Fala galerinha, beleza? Squash Game Brasil na área, trazendo para vocês mais um vídeo de Blocks Fruits. E é isso aí galera, e dessa vez aqui eu vou dar uma dica para vocês que tá tendo dificuldade em pegar, galera, aquelas áureas lá, né, que é Amber, Azure Amber, porque elas estão indo assim, elas não ficam meio em linha reta, ficam dando uma curvinha de leve e depois dão meio que uma curva mais forte. E isso às vezes complica você tá pegando ela. Quando você vai pegar ela, vira, você não consegue estar pegando ela o mais rápido possível. E o pior, galera, você tem 5 minutinhos para estar pegando aí o máximo que conseguir. Quando você faz 25, você tem que ir lá trocar para depois continuar pegando. E esse vídeo aqui vai estar ajudando vocês, valeu, galerinha? Ó, deixa eu pegar aqui, mano. Lembrando que eu tô também, ó, quase chegando em 100k de fragmentos. E também, galera, tô aí com uma série de tentar pegar todas as frutas permanente através de trade, tá? Essas aqui são as minhas frutas atuais que eu tenho pra trade, ó. Eu tenho essas daqui, ó, todas pra trade. Se interessar a vocês, entrem aí no meu Discord, link vai estar na descrição e também no comentário fixado. Então galera, entre lá no Discord lá, além de ter essa trade aí que eu tô querendo, tem outros jogos que você pode estar marcando com a galera para estar aí farmando, tanto esse novo evento, né, da Kitsune, Leviathan, outros jogos também, tá? Você joga Shindo Life, ou então você pode chamar a galera lá no chat geral. E também tem o nosso grupinho do Roblox, link vai estar na descrição lá, tem skins de 5 a 10 Robux, de 5 a 7 Robux, galera. Como esse aqui, ó, que eu tô usando esse casaco aqui, ó, muito bonito aqui do Squash, tá? Entre lá, valeu. Então, galera, o seguinte, ó, eu aconselho vocês a estar usando esse chapéu aqui, galera, ó. Deixa eu mostrar pra vocês direito. Ó, é o capacete de piloto. Você pega derrotando o boss, entra na sua geladora pra dropar lá na primeira ilha, Ilha do Porto. Posso fazer um vídeo mais completinho depois, se vocês quiserem, deixe no comentário, valeu? Porque ele te deixa mais rápido, galera. Deixa muito mais rápido. A minha raça é Mink também, a velocidade dela é maior que as outras, também ajuda muito. E também, galera, é bom você ter alguma, por exemplo, algum estilo de luta, ou mesmo fruto que dê um impulso assim, ó. Por quê? Porque quando tiver aí na hora assim, ó, retinha, você consegue dar um impulso e pegar. Você também pode usar o dash, que é apertando o R do teclado, ele dá um dashzinho, tá? Dá um teleporte. E também, ó, ó, esse dash aqui vai ser muito importante. Uma fruta aí que eu tô usando bastante é a Buda, galera. A Buda tá sendo muito boa pra pegar. Eu tô pegando, acho que, de 10 a 15, quando eu não pego mais de uma só vez, tá? Então, de uma a duas eu tô já indo trocando. Isso tá me ajudando bastante. Deixa eu mostrar aqui os itens que eu já peguei. Ó, eu já peguei... Opa. Deixa eu transformar aqui. Ó, eu já peguei o haki, né? Que é esse aqui, ó, que fica rosa, roxo e azul. Peguei também esse outro item aqui, galera, ó. Acessório Kitsune, acho que é Rainbow que fala. E também, galera, peguei o título aqui, ó. Opa. Acabei de pegar o título, ó. Tiled Best. Esse é o meu último lugar. Se eu não me engano, faltam só duas coisinhas ou três. Os administradores confirmaram que a fruta também é dropada lá. Mas, se eu não me engano, a chance é bem pequena. Acho que é 0,5. Tem a máscara da Kitsune que eu não peguei ainda. E também tem a espada. Valeu, agora fiquem aí com o vídeo de eu pegando as Azures Amber. E também, se você não viu o vídeo como achar a lua cheia facilmente, galera, vou deixar linkado com esse aqui. Valeu, tamo junto, é nóis. Vai, vai. Eita, mano, tá quase aqui, ó. Ai, vai, vai, lua cheia, apareça, lua cheia, por favor, apareça, apareça. Apareceu a lua cheia e spawnou a ilha. Isso que eu queria, galera. Vamos deixar aqui o barco aqui, ó. Ah. Vamos lá aqui, ó. Tá pegando.
Aí você vem aqui, galera, ó. Já tum ativa. Vem aqui, ó. E já vem vindo pra trás, ó. Já vem vindo. Eu já vou até ativar aqui, ó. Já ativei a Buda, né? Passei essa animação aqui. E já vamos atrás pra pegar aqui os... Como é que é? As luzes. Eu vou deixar aqui, ó. Ah, deixa eu ativar aqui, galera, ó. Esse item aqui é muito bom, ó. Capacete piloto. Deixa você mais rápido. Agora vamos esperar aqui spawnar. Ó. Peguei. Peguei mais uma. Nossa. Peguei outra. Deixa eu ver aqui. Eu tô com... 10. Falta pegar 15. Opa, mais uma aí, ó. Tá sendo... Até que tá sendo fácil, cara, em comparação. Depois você pega o ritmo. Pega o costume aqui, ó. Peguei mais uma. 13. 14. 18, 19, 21. Pegar mais 4 aqui, galera. E vamos tentar trocar lá, né? Viu, galera, como tá fácil? Se tiver de Buda, mano, fica muito fácil. Vamos lá, ó. Acho que só mais 3. Só mais uma. Acho que foi. Deixa eu ver. 25, vamos trocar, galera. Torçam aí, mano. Pra ver algo que eu não tenho ainda. Vamos lá. Vamos. É, ganhei o título, né? Bem, pelo menos peguei algo que eu não tenho, mas vamos tentar pegar mais. Vamos tentar pegar mais. Aproveitar aí, temos 1 minuto e 46. Vamos lá. Mano, essa árvore aqui atrapalha muito aqui na ponta pra pegar a pontinha. Quatro. Eita, calma. 6.
Acabou. Então é isso aí, galera. Vocês viram que eu consegui pegar várias, tá? Opa. E fiquei com 8 aqui, ó. Essa aí é a dica pra vocês. Valeu, tamo junto. É nóis. Deixa o like. Fui!